estamos com os papelões pra criar as melhores festas. Com muitos balões, que a festa comece! Dia de cinema e pipoca. Muito obrigada. Obrigada. Minha vez, minha vez! Que filme será que é? Já sei! É o filme da Branca de Neve! Acertou! Karate Girl! Bobby Potter! Balão Impossível! Hã? Uma chamada! Com certeza é outra festa. Vamos lá! Poxa, eu sabia qual era o filme. Tem um novo pedido, né? Né? Sim, temos uma nova festa para organizar. O Alex é um menino que adora cinema e ele quer que nós organizemos uma... Ai, eu não acredito! Eu também amo cinema! Ops! Como eu estava dizendo, ele quer que nós... Eu tenho uma ideia perfeita! A gente pode exibir o filme favorito do Alex e montar um cinema muito legal! Yeah! Cinema! Essa é uma ótima ideia! Vamos lá! Não temos tempo a perder! Nós vamos fazer a festa perfeita! Bobby Girls! Preciso de ajuda! Isso é extremamente pesado! Obrigada! Vamos colocar no balcão. Não, não é o lugar perfeito. Oh, ao invés disso, vamos colocar lá atrás. Aqui também não. Oh. E se colocarmos na entrada? Ou na mesa? Ou ali atrás? Dona, nós só precisamos de um tempo. Então tá, beleza. Já descansaram o suficiente? Acho que eu sei o lugar perfeito. Oi, Bobby Girls! Temos uma ideia para a festa. Podemos encenar o filme favorito dele antes de exibi-lo. Nós somos ótimas atrizes! Sim, boa ideia! Em uma galáxia distante, cujo nome eu não quero lembrar. Não, não, não. Seria uma boa ideia se fosse festa do teatro. Mas não é. É a festa do cinema. Não podemos encenar uma peça. Vamos focar no que importa. Por exemplo, em fazer uma cortina vermelha elegante pra cobrir a tela, tá bom? Tá legal. Se isso vai nos ajudar a fazer uma festa perfeita. Maravilha! Vamos ao trabalho, Babi Luz. Babi Girls, podemos mover a tela agora? Eu não tô muito... Espera! Querem saber? Nós esquecemos a melhor parte de ir ao cinema! A pipoca que comemos enquanto assistimos o filme! Verdade! Não existe cinema sem pipoca! Por que você não cuida de fazer a pipoca perfeita? É pra já! Não vou decepcioná-la! Afinal, onde era pra colocarmos a tela? Quase lá! Vamos preparar os balões pra cortina! Com muitas cores! Muito bem. Agora a pipoca. Balloon Reale. Bastante pipoca. Isso. Centenas, milhares. Agora sim vai ser a festa perfeita. Ai, queimou minha língua. Hã? Ai, não. A cortina não é vermelha. Pessoal, acabei de chegar. Ai, não. É o Alex. Vamos distraí-lo. Pense em algo rápido. Pensar em algo? Pra quê? Não vai ser mais a festa do cinema de qualquer forma. Podemos até não ter uma cortina vermelha ou uma tela pra festa, mas torná-la inesquecível é o que conta. E podemos. Certeza que você vai achar uma solução. Eu tenho uma ideia, Babylons. Nós vamos encenar o filme. Muito, mas espero que fique perfeito. Não precisa ser perfeito. O importante é a gente se divertir. Em uma praia? Quer dizer, em uma galáxia, cujo nome eu não quero me lembrar. Havia um espadachim muito famoso. Ai, mas que azar. Parece meu filme favorito. Essa é a festa mais legal que eu já tive.